Eleição parlamentar tinan rihun rua no recin tolu, no esperança eleitores ba convenção constitucional da CIA. Iha periodo rihun rua no recin tolu, to rihun rua no recin alu. Programa publicação resultado survey da rua Gnarasi, alau ya salão Hotel Timor Colmera Dili. Loron san no recin ida fulang maio, tinan rihun rua no recin tolu. Presidente Mata Dalan, Survey Empresa Luz José Maria Guterres e a publicação do resultado Survey Dani Hateten. Objetivo principal Husi Sorumoto Dani, a cara pública tan resultado Survey Badar Ruaknian. Kami mengharap publikasikan kami resultan survei pada di sambar luar. Pada satu tanda, kita ini publikasikan dahulu dari sambar ya semana kira tiba. Tapi buat saya ini, ya langsung barat, ya experience yang mulu memprova kata langsung ke dalam lebih dunia ini, kita baju riba jenisnya, notar, namanya, poin bahwa, Timor Leste, Bukan sekedar ini juga diminta kerja baru atau komersial visual, fokus pula ini jadi terbatas, terba survei, terba skill, sama ini dari kalau kita ini importannya tebet para anda publik tanda mengatakan anda kita survei masih belum tipis kamu. Tapi pada saat itu, kalau saya seperti itu bahwa Dr. Paul Menteri atau Rizal survei bahwa jadi sama semuruh dan sampaikan apa yang buat terkong. Ya. Nasam para ke esperança kata mundo improva na nação desenvolvido será. No mantém liu ba ia ciência no dados oioin. Timor Leste se ia dificuldade o governo, principal e tane povo começa a habitua no cultura será. E fatem anés São Paulino Henrique Ribeiro, vice-presidente Matadalan Survey Hateten, Matadalan Survey e Loron San Resingat e Fulan Abril. Sir Halaona, publicação para resultado Survey da Hulu. Nebe Macolia Conaba Comunidade no Partido Político, composto Rússia Eleição Parlamentar e Atina Grihun Rua Rua no Recintolo. Continuação Rússia Resultado Survey da Hulu que Rebiba Ngrani. Husi Matadalan Survey continua divulga fila fala informação ba público nebe makse iha relação boto survey idane ba comendare maiore desponente sira nebe maka iha imaze no idare atutu relação parlamentar batina idane. Obrigado pela oportunidade, a transmissões oficiais que iramos de média nacional, média elektabilidade partido político se rende em uma concorda em a eleição parlamentar de 2023. Continuação, você resultado por bem da Ulu, e a Viva Lirané, você matadala por bem em Research Institute, a me continua divulga e dá para informação para o público, mas é uma pequena relação maior com o que tem por bem para a comunidade. A maioria responder se o nevema está e a margem e idade a que a eleição parlamentar fosse interessante ou não participa e a publicação para resultado survey da NEM, mas que a jornalista será Rússia Média Privada no Público, comissão organizadora no convidado será Selectan. Reportagem Nova e Magno, Senhorina Pereira, Televisão Timor Post. Janela Informação, by Emma Roto. Atu heta informasaun atual diakliu keta haluha hane hambutaun subscribe, like, halo komentariu nufahe tutang ba media sosial hotu.